Eu quero uma mim. Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Bem-vindo Brasil. Placa de capturas e equipamento de som para gamers. Seja o nosso parceiro. Link na descrição. Dime. Bora com o molho, marca aí. Manda mensagem pra mim também, o Azuleira, por favor. Pode não, Guto. Não, pera aí, vamos aqui, ó. Melhor seguir pra zona segura, diz o homem aí, viu? Toma que eu tô. Rapaz, esse negocinho aqui é bonzinho, velho. Parece casca de banana, mas... Já peste pra comer, meu irmão. Rapaz, tá parecendo batatinha pra isso aqui. Mas pior que é batatinha, né, velho? É batata doce, pô? É batata puta, velho. Meu Deus do céu, e eu que fumo maconha. Né? Já pensou? É, eu que fumo. Oliveiras, é esse mesmo, que joga, você joga Arena of Valor, né, Akumoto? Vai vir muita gente, cai de mão dada. Tem gente pra caralho, hein? Tem gente aí, tem gente aí. Meu Deus, velho, fudeu, velho, aqui é bagunça. Nossa, fudeu pra quem é puta, Fábio? Aqui é fechadado do Zé, bagunça. Tem teadeira, hein? Ó, tá chegando aí, ó, ele tá dando calma, uma calma. Posto de gasolina. Então, ô viado, a menina que fica ali... fundão tem, viu? Que fica ali dando selinho e lhe chamando de amigo, ela quer alguma coisa, só que você não tem iniciativa suficiente pra poder brilhar com ela, entendeu? Ou seja, você tá juvenil pra caralho. Se o moleque ficar me dando selinho e falar, você é meu amigo, ó, eu já falo calma. Tem gente ali, ó. Ali, ela não tem água. Em cima do prédio. Já tava logo o selinho no peito original. Rapaz, misógino, machista, filha da puta. Calma. Isso é homem, atrás tem também. Misógino, atrás tem tu é o quê, rapaz? Eita porra, na esquerda, na esquerda. Time! Eu quebrei o colete dele. Deixa ele nu, derrubei. Calma, time, calma. Fábio. Derrubei ele, Fábio. Tá todo mundo errado aqui. Ah, mas relaxa aí. Tá todo mundo errado aqui. Fica tranquilo, Rubo. Tem caba lá. Que tem caba lá, meu amigo. Ótimo. Eu vou lá buscar esse pau no cu. Eita, pô, tem dois cabas aqui, time. Tá louco. Eu tô sem porra nenhuma. Ainda morreu primeiro que eu. Fique a pé. Cadê o Chapo, hein? Cadê o Escobar, filho da peste, tá calado? Eu acabei de derrubar um aqui, eu tô dando cover lateralmente pro Argumolho. Entendi. Argumolho. Tá baixa a música, Zani. Ali, ó, entrou ali, naquele ali. Olha lá, ó, chegando de avião de paraquedador. Chegando de avião é foda, hein? Olha. Argumolho, não tem mais bala, não tem mais nada, viu? Olha, tem cara ali, Argumolho, atrás de você, dentro da casa. Calma, matei um aqui. Ó, ali. Tem outro cara ali também. Tem dois ali, eu derrubei uma, era gente pra um caralho. Não, tem gente pra caralho ali na frente, tá? Eita caralho. Olá, meu amigo Braga. Olha aqui. Eu não tenho bala, Argumolho. Tô sendo remobilizado, hein? Cadê vocês? Eu morri aqui em cima. Eu não tenho bala, velho. Fudeu, velho. Eu vou tentar salvar o molho aqui, velho. Dois tirinhos pro cara assustar, só. Salva o molho. Vou tentar. Salva. Aí, voltei. Tô voltando. Argo molho. O cara estragou até o velório dele, meu amigo. Você viu? Atirou na cara, meu irmão. Ah, mano, me arruma bala, pelo amor de Deus. Ah, mano, vou pegar esse carro. O carro não precisa de bala. Pra matar a gente. Eita ferro, menino. Pegaram tudo aqui, velho. Besta fera. Deixaram só pistola, meu irmão. Tem alguém me alvejando aqui. Tomei no cu, time. Bozinho. Amigos. O cara que matou o Agumbolho tá aqui ainda? Rapaz, tem um caba que matou ele. Tá tem dois... cheio de gente aí embaixo, velho. Ah, já chamaram alguém aí. Não sei quem foi. Rapaz, eu tô no meio, eu tô no mato sem cachorro, cara. Macacos me mordam. Eu tô aqui procurando arma e não tem porra nenhuma nessa... Macacos me mordam? O seu aliado foi liberado para remobilização. O cara tá onde, véi?
Tô voltando. Peguei uma 12 aqui. Olha aqui, olha Vitor! Olha Vitor! Olha Vitor o quê? Vitor! Olha o cara aqui atrás de mim, achando que era você, pá, tudo do seu lado, botando uma placa aqui, o cara me matando, você tá comendo aí, ui? Eu tô comendo não, pá, tô é com medo, diferente. Foi enviado pro gulag. Eita, pé, menino, pô, o cara chegou. Ele falou no meu ouvido, e aí, gay? Deu um tiro da queima-roupa. Cadê esse cara, velho? Que eu tô com medo aqui também. Matou dois já sem ninguém ver ele. Cabe ao ninja. Agumolho, eu tô fudido aqui, Agumolho. Calma aí que eu matei um aqui. Matou? Mas o cara que matou os dois aqui que ninguém viu ele. Tô aqui no cadáver do Zanfa, velho. Parece que serve maconheiro pra ser adubo. Que é isso, foda-se. Eu não consigo mais ganhar um gulag, velho. É por causa da Senegal isso aí. Ah, não, mano. Mas essa partida aí ficou de troco comigo, velho. Fala, Clens. A gente tem dinheiro pra um deles aqui, ô, Fábio. A gente tem dinheiro pra um deles aqui, vem cá. Fica tranquilo, Clens. Fica tranquilo, Clens. Não tinha bala, não tinha nada, velho. Só dor. Pronto, eu pego dinheiro e vou lá. Calma, Jonathan. Se eu colocar Zez, eu vou querer beber, velho. Eu tô me controlando pra não beber, entendeu? Porque o rango tá bom, velho. Tá chamando a cerveja, tá foda. Quem vem? Quem que eu trago? Então esse o Vitor, senão ele chora. Não, pode trazer o Zampa aí, velho. Cara, o Zampa tá fazendo live também. Pode trazer ele, tem problema não. Chama o Vitor, chama o Vitor. Se você me chamar, mandar. Eu vou te ajudar. Vamos, eu vou te ajudar. Rapaz, ali eu fiquei puto porque tava. Ninguém tava fazendo live, só eu e os caras chamaram um corno qualquer. Pega o contrato de amoeba aí, ó, Fábio. Aonde é? Esse, ó. Amoeba, o nome é? É. Entendi. Vamos pegar o carro, chega. Segue até o alvo. Bora. Vai tu aí dirigindo que eu quero morrer. Vai, meu irmão! Calma, bora, bora, porque eu tô vendo pegar a gente aqui. A gente vai tomar no cu esse carro sem troféu. É num lugar tranquilo lá, no meio perto, do lado dentro da train station. Ah, mano. O vilão tá pra caralho, hein? Olha lá, gente. Aí... Meu Deus do céu, é sério que eu vi isso, velho. O vilão tá muito. O Caim bocou. É sério que eu vi isso, viado. O Caim bocou, velho. Fazer o quê? O carro o quê? O Fábio, aqui, Fábio. Faz aqui, ó. O Caim bocou, caralho. Dá pra chegar lá, pro 200 metros. Aqui, velho. Fiquei até sem ação, meu amigo. Já a vontade que eu tenho é desligar o computador depois dessa. Não, é essa. Essa coisa tá na campanha era, que série. Puta que pariu, meu irmão. Que de aperto, meu irmão. Asa atrapalhou, eu queria fazer manobra pra sair da asa do avião, viado. Bora, Zampa. Não se preocupe, eu dirijo. Do Zampa? O Zampa tá lá na. Bora, Fábio, bora, Fábio. Vai a merda, velho. Compra o Zanfa aí. Bom trabalho. Comprei. Obrigado. Olha, vamos pegar dinheiro aqui pra comprar o Lodelce, velho. Calma, Jacaré, desculpa, porra. E tu, sim? Aparece já, Gleison. Ah, tá pausado. É, tem loadout? Já tô indo lá. Vamos buscar, que eu tomei. Lá, né? Tomei sem recurso. Já tô indo lá, já. Ó, só pra avisar que tem outra caixa lá. Que tem um cara em cima do telhado ali, ó. Ó. Mata ele, nós mata ele. Ó. Marquei. Ah, tá em cima da... Já vi, já. Oi. Dá pra gente comprar um menino maravilhoso ali, tá ligado? A caixa de bala. Time. Não, peguei o lodo aterrado. Ah, foda-se. Olha o tanto de gente chegando. Olha aí. Ladrão pra tu. Olha. Ladrão. Olha. Movimentação inimiga ali. Por aqui. Soldado inimigo ao caminho. Que é soldado dos inimigos do caminho? Tá chegando aí também. Fábio. Rubei dois aqui. Rubei dois aqui. Caralho, é com o outro. Tô aqui. Eu quero munição. Caralho, já peguei a munição que eu precisava aqui. Time. Mas ninguém tem bala nessa merda. Bora comprar, caralho.
Aqui pega aí, eu tenho uma loja aí, pô. Compra munição aí, a caixa de boneco. Fala, Zé, o Child. Olha o sniper aqui, tem dinheiro no chão. Olha o sniper. Aonde, pô? Marca ele. O sniper tá vendo. O sniper tá vendo a gente. Ah lá, onde, Zanfa? Ó, vou comprar a caixa de menino, hein. Ele tava falando que tem um sniper em cima da estação de trem, mas... Caixa de menino aqui. Tem um cara ali no prédio, pô. Eita peste. Tomou. E aí, beleza, cara? Vamos, não, não, beleza. Aí, tomei também. Vai, brilha aqui! Me clica! Clica! Calma, pai, menino, sereno, pô, deu nem tempo do... Peste. Vai, não tem não, né? Onde é que tem esse cavalo aí, velho? Vai. Ó, o tiro! Olha, tá bomba. Eles outra tão coisa não, mas... Rapaz, o Moreno tá ignorando. Ah, já viu o cara, já viu o cara. Cadê? Ele tá em cima do prédio lá, ó. Ele tá em cima do prédio da frente. Lá, tá marcado. Beleza, marcação. Marcou, morreu. Caralho, o Zanfa saiu mesmo, muito aperto. Derrubei! Marcou, puta! Morreu. Cara, derrubei um quer também. Derrubei um também. O cara onde? Quer moralizar um homem, né? Foda! Brincar com o paraquedador aqui em cima desse prédio. Aonde? Atrás da gente! Atrás da gente, no carvilê! No carvilê! O que porra é carvilê? Que é carvilê, mano? Aqui! Oh. Aí, aí, viado aí, mano. Atrás da gente! Que caralho é carvilê, mano? Ô, oh, reviveram. Onde a gente reviveu ali, um cara? Pega o olho! Olha ali, ó. Eu tô perdido pra caralho nessa história. Bora lá, pô. Bora, ó. Lembrando que tem um squad lá e tem a outra lado que. É bom, velho. Cara ali. Gente, ruxa. É o garvilê, ó. É quando tem um carro quebrado lá do muro. Ah, tá bom. Caralho, eu pensei que era alguma coisa que tinha uma árvore, um carvalho, tá ligado? Porra! Ó, abriu porta aqui dentro, tá aqui dentro. Meu Deus do céu! Tá aqui dentro, é mesmo, abriu porta aqui dentro. É. Para de correr, vocês, viado. Que pai, eu vou parar de correr, menina, agora deu a porra. O René aí, doido pra correr e você mandando eu parar de correr. Pera aí, rapaz. Não é assim não também, velho. Fante inimigo acima. Cadê o cara, hein? Pegando aí, hein? Eita merda. Puxei a granada na mão, como é que bota o pino de volta? Troca de arma. Ele joga mesmo, Adson. É esse corno mesmo. Olha lá. Que aonde? Não é carvilê não, né, caralho? Não. Nessa não é carvilê não. Ô, oh, tem uma balt aqui, pera aí, vamos pegar ela. Tem o quê? Ah, balt, puta que pariu, velho. Vamos pegar os cabas, rapaz. Cadê o cabal, Zanfa? Ele tava no telhado azul, aí ele desceu. Tomou quase 100 mil tiros na cara. Opa, tô tomando tiro. Boa, deu lá, René, você tá bem, amigo? Tomando tiro pra caralho. Rapaz, algum molho. Pô, tudo pra direção ali do 300. 300. Não, só não fica aqui em cima, não. Fica aqui em cima, não. Tem um ali em cima. Já tá caído, olá, já. Aí, faleceu. Ei, rapaz, meu irmão. Aqui, ó. Ô, oh, alguém dropa o... dropa o colete aí pra mim. Toma aqui, colete, ó, eu tenho. Eu tô aqui, Argumolho. Aqui, Argumolho. Aí, pera aí, calma. Tá. Aqui. Valeu. Ô, oh, onde são esses caras aí? Cadê eles? Ó, oh, um tava ali em cima da estação de trem, que era aquele sniper. E matei um ali, Zanfa, matei um que tava vindo. Um cara que, achando que é o Michael Phelps, vem correndo de nadador, parecendo uma puta. Achei um cara lá em cima da torre de vigília ali. Tá onde, gente? Fiquei procurando água pra ter o Michael Phelps. Mano, tá tendo tiro pra caralho, não sei nem na onde, nem quando, o que que tá acontecendo. Também não, Zé, eu tô só correndo aqui, fazendo a vida acontecer, entendeu? Ó, tinha gente aqui. Falando, eu tô tem só um cara, assim, tem um cara ali, eu errei dois tiros nele. Tem alguém lá? Acabaram de reviver aqui onde eu tô. Acabaram de reviver aqui onde eu tô. Ai, eu tô indo, algum molho. Vai, Fábio, ajuda o Argumolho. Tô indo lá. Rapaz, tô sem munição, ó. Tá nesse prédio aí, Argumolho. Eita, alguém quebrou a janela aí, doido. Pegaram o carro ali do bombeiro. Ó, tem um cara ali, ó. Na marcação. Tá sem colete. Rapaz, eu tô precisando de... Eita! Munição, pô. Alguém pega a caixa de boneco aí, velho. Ah, caí aqui, ó. Ah, me ajuda. Time, eu tô sem... Quem te matou, Argumolho? Puta que pariu, velho. É minha localização, é. Deixa ele nu. Tomei demais. Eita. Também, me. Eita, caporra, time. Pra que munição, seu brilho? Puta. Caralho, para de gritar, nós tá morrendo todo mundo. Tenha calma, que o cara tá nu ali. Zanfa. Deu merda aqui, isso? Zanfa.
Isso! Isso! Boa, boa. Que tiro da porra, viu, velho? Mozinho! Ah, não. Que tiro da porra, viu, velho? Mano, eu sou um inútil, cara. Eu não consigo nem arrumar a bala. Eu não tava... Ó, no começo eu não tinha bala. Vi um monte de gente, não tinha bala. Depois, eu, na hora que eu tinha bala, não via ninguém. E você gastou sua bala ninguém? Nem tinha mesmo. É larica, ele tá comendo bala agora. Ele é mansinho, né? Ele vai se fuder, porra. O que você tá falando? Quem tá indo pra guerra aí num bagulho com 150 homens, sem camisa, com a calça que tá caindo aí, é você, meu irmão. Olha aí, ó. Não, eu já mudei meu boneco, botei o meu avatar. Não, tô falando do Vitor, olha lá. O Vitor que gosta de ir pro meio de um bagulho com 150 homens, ficar se pegando lá e coisa e trem, sem, olha lá, sem camisa. Meu irmão, sem... pra que uma camisa se eu vou levar um tiro? Vai ajudar em quê? Curar o sangue? A mas tem colete, filha da puta. Agora, como é que tu bota as placas no peito? Eu não sei, até hoje. É cor de pele, velho. É tapa sexo. Entendi. Renê, você... Cara. Renê, eu tô achando que você tá querendo que eu coma você. Eu vou começar a estudar pornô de cadeirante, viu, Renê? Pra quando for lhe comer, eu lhe comer com excelência. Que é isso, bicho? Meu Deus do céu, vai ser preso. Bicho, preso por quê? Porque eu vou comer um cadeirante? Não pode não, hein? Não, você tá com perioração aí, rapaz. Não, pô, só tô fazendo uma pergunta simples, pô. Tipo, o Rainbow Six e o CS, pra mim, é aqueles FPS de pixel, velho. Aqueles que você marca ali, aquele cara, pixel. Você nos abandonou no Rainbow Six, né? Pra você. Cara, é comprar, boa noite. Boa noite. Boa noite. Falou, viado. Ô, Catraca, você bugou o jogo dos caras, velho. Que porra é essa? Todo mundo aparece Catraca agora, velho. Todo mundo. Eu sou um homem, né? Todo mundo quer ser eu. É? Você é um baba porra, rapaz. É, falou baba porra moi. Beijo pra vocês. Um beijo. Saudade de jogar com vocês. Ei, fala, Frank. Tudo bem, Catrápio? Catrápio tava falando aqui do Zanf, porque ele abandonou a gente do Rainbow Six, né, velho? Abandonou, velho. Largou o time. Olha só. O R6 acabou por culpa dos Zanfas. Não, eu vou acabou. Eu vou ter que concordar com o Catrápio, velho. Acabou mesmo. É foda, velho. Não, o R6 acabou por causa do Zanfa, velho. Quinta-feira sim, quinta-feira não, tinha R6. Bicho, na moral, velho, eu vou pegar, desgastar a cerveja e vai tomar no cu, velho. Aí tá de... não. É foda, não. Eu vou me embriagar hoje também junto com o Azul, porque não jogo o R6 mais com o Zanfa. Ele não é nosso amigo mais. É foda. Cara, ó, primeiro, nós vamos jogar Dota junto. Eita! Isso, Dota? Tá, Dota. Caralho. Todo mundo vai jogar Dota junto, ok? Segundo. Ok. É... Ninguém gosta de R6 mesmo. Que bicho. Rapaz, depois que você fez esse bigode aí, você ficou diferente. Então. Você ficou um rapaz, eu botei um negócio aqui, o algo molho piorou. Mano? Por quê? O meu bacalhau foi só o seu exit lag, não. Aqui tá batendo 10% também. Fique tranquilo. Cheguei. Marca aí, minha. Não, você é o capitão, com molho. E o Warrior é Capitones. Aqui, ó. Então tá. E o Warrior é Capitones, e foda-se. Meu irmão, é o seguinte, eu tô logo incomodado. Tô com o Reginaldo Rossi aqui. E enlouqueceu, foi tudo. Tomar um suco de cevada aqui. Um beijo pra vocês aí, boa live, velho. Valeu, Catrap. Obrigado por acabar o Rainbow Six, viu, Zanfo? É porque você tava mutado, eu dei toda a explicação, mas pra variar, né? Você tava mutado e não ouviu. Eu fui buscar o... Aham, não, é. O Whey Protein de cevada aqui. É. Ó, caiu gente aqui, hein? Caiu não, tá caindo. Meu Deus do céu, tem gente aqui, Pablo. Olha ali, chegando mais, Pablo. Todo idoso aqui com a bomba, tá caindo. Time! Cara, não acertei um tiro, não tá. Me pegaram, time! Ah, aqui nesse lugar, hein? Um fucking tiro. Ai! Rapaz, tem alguém gritando agora, no sou eu que eu tô com medo, meu irmão! Eita! É? Ó, o cara aqui, paraquedador! Paraquedador! Meu quebrei Deus do céu, bebeu o cara, velho! Quebrei o azul dele, velho! Não! Bate no cara, pulou. Filha da puta! Arco molho. Caralho, ele não bateu no cara!
Mano, o Argumolho desceu, velho. Fudeu. Eu não tenho arma, não tinha arma nenhuma nesse jogo. Aí deu merda. Perdeu o time. Aí acabou. Vambora, Fábio. Vem comigo, chega. Bora. Chega. Chega, Fábio. Tô indo, Zó. Provocar os seus inimigos é um jeito efetivo de. Só vem. Cara, o cara ia me ver, ô Fortes. O cara ia me ver, Rafael. Desculpa, mozinho. Como assim, nada de novo? Vai se fuder, mano. Rapaz. Pega isso aqui, Fábio. Presta atenção, você vai estar lá daqui a pouco. Tô 4, vai se fuder, um corno. Você é o próximo. Olha o tanto de gente ali, meu irmão. Você volta pra linha de frente. Já faltou sem. É, fudeu. Derruba eles ou captura. Acabou a bala, agora não se bora. Perdeu a luta. Volta pra base. Só corre, Fábio. Vem. Fala, Michel Trindade, e aí, viado. Não, eu gosto de você, René. É porque você implora pra que ele coma, né? Você implora. Eu já entendi. Carai, nas entrelinhas. Pessoal, tem gente aí? Rapaz, o que mais tem aqui é gente, hein? Se alguém quiser me comprar aí que deu um erro no gulag, minha arma não tem munição, não. A gente tá fugindo pelas matas aqui, um rolê meio... Caralho, meio na moral. Hippie. O cara, Fábio, tem um cara aqui na live que ele simplesmente... Meteu o carro do Batman, velho. Foda-se, eu tenho dinheiro e meti o carro do Batman. E tá aí, não, agora se mostrando. Onde que é aquela entrada? Orgulho aí. Pra você pegar minha playlist e botar exclamação Spotify, caralho. Exclamação Spotify, você vai pegar meu bagulho aí, meu link. De matar. Boa. Morrer muito. Não, morrer só fica muito. Tranquilo. Se você tiver acertado, vai no estilo. Caralho, que é bom. Seu cu, Hans. É defendi você, Zafo. Defendi você, Zafo. Claro. Mano, fiquei na sua frente pra você não tomar tiro. Vaza, né, Argumolho? Sai daí, Argumolho. Que amizade da porra desses caras, né, velho? Mas não tem o que fazer, meu não. Meu Deus do céu. Aqui tá... Eles estavam tudo de loadout já. Jesus amado. Melhor recomer... Vamos marcar o contratinho de... Você é a nossa única esperança agora. Não, eu vou resolver aqui, é dois palitos. Cara, eu posso voltar logo direto, né, velho? Pulou pra recomer... Agora vai ser isso. Cara, porque você é um rival. Ah, beleza. Então a gente. Ah. É assim, Vitor. Então você não bota mais fé na minha gameplay, aí é assim. E eu já tô no gulag, os cabanos de tempo. Zampa, vamos começar aqui. Marca o contrato de alarme lá, de... Não é. Não é. Você não bota mais fé na minha gameplay. Marque. Eu nunca tive fé na sua gameplay, esse é o problema. Marque o contrato. Não tem, caralho, não tem. Aqui, ó. Marque. Meu Deus, pediu caixa ali. Cara, pega coroa, ó. Nunca. Mas por que não? Tem gente aí, vai pegar uma coroa. Vai dizer que a corrente tá à esquerda, Zanfa. Não, Zanfa! Fudeu, Zanfa, vai morrer! Então... Vai não, Zanfa, o cabo é burro, Zanfa, pode ir. O cara não bota fé na gameplay, meu amigo. Eu tô de caminhão aqui. Caralho. Nossa senhora. É o Zanfa tá chegando. Nossa, na gameplay, velho. O Zanfa tá chegando aí. Bora, Zanfa. Maior. Chega, Zanfa. Vai, Zanfa. Corre, chega, corre, Zanfa. Corre. É agora, Zanfa. Ó. Oh! Ó. Oh! Eita. Porra, é agora, Zanfa. Ai. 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 Meu Deus. Bota, tem... Pega o contrato. Isso, vai. Tá chegando. Atrás, isso. Aí, Didi, é isso! Isso! Vai! Meu Deus, cara, no cara, Zanfa! Tira no cara, Zanfa! No cara, Zanfa! Meu Deus do céu, velho! Puta que pariu! Zanfa, é o cara, Zanfa! O cara lá, Zanfa! O cara lá, Zanfa! Eu vou dar um rococó nele! Olha o helicóptero! Esse helicóptero é de viado! Poxa, peraí. Olha o carro, senão piloto, olha o carro aí. Não, não, manda a bola, ele é foda, velho. Bora pro contra. Compra uma placa aí, pô, pelo menos. Ninguém precisa. Fala, de placa, racha da pipoca. Nós precisa de parceiro. É? Parceria. Passo já, Matheus, fica tranquilo, passo já. Meu Deus.
Rapaz, pois é, velho. A mira do caralho, que mira rápida é essa? É maconha, amigo. Mas o efeito da droga é a peste, velho. Nossa, você tá o quê? Usando uns 200 de sense? Caralho. Gameplay, né? Maconha quando bate, meu irmão. O cara fica assim, é muito louco e com fome. Sense da besta fera. Não é nada. Fizeram aqui, peraí. Fala, nego Jeba, e aí, gay? Nego Jeba tá acabou. Nego Jeba é foda, né? É o nome do cara, velho. Rapaz, como assim? O Zanf não pode concorrer com o Super Xandão, só se for o último maconheiro da Terra. Calma! Eu tô calmo, Zanf, e você? Vocês começaram a gritar, atrapalhou. Caralho, ficou só a roda do carro. Tá, porra. Ah, mano, ainda tem gulag, velho. Me puxa disso. Não, tira um do jogo aí, tira um do jogo aí. Eu até confio, bagunça o jogo pra um cara, vai, pelo menos. Ele não vai conseguir, ele... Ele não é capaz. Tá bom, mas... Rapaz, eu dei a mira no cara e eu acho que é amanhã, Xande. Oi. Kumoto, acho que... Você não pode confiar nesse pessoal, Kumoto. Só isso, cara. Pô, por que você não dá a play again aí? Você sai do jogo de... Cara, aquilo ali sempre buga, é pra mim. Ah, tá. A gameplay não tá fluindo, né? Não. Não, vai fluir agora. Que agora eu tô com o meu Whey Protein aqui. Peraí, só um instante.